crise. A crise tá brava. Vai tomar cartão amarelo, primeiro do jogo, jogador peruano. Onde ele tava aguardando? Dentro do sutiã, esse cartão, meu velho. Olha lá, que esquisito o bolso dele. Hã? É, tá meio diferente isso. É o Luiz Antônio Niso, mais conhecido como Lucho Niso. Saiu. Desce, é campo ruim pra quem joga bem, entendeu? Vai sair por aqui do Bironte na torre. Assinalada a falta em cima do Christian. Deus. Christian. Vamos. Falta. Entendeu? Então vai, vai em frente. A nossa bola. A bola é nossa. A bola é nossa. Agora só escrever desse lado aqui o Christian. Peladrão. Levando vantagem. Puta pro meio, Christian. Pro meio, Christian. Pro meio, Christian. Ó, tá certo. Carlão, Carlão número 20, é jogador do São Paulo. Cuidado do lado de lá. Cuidado do lado de lá. Peruano. Agora. Contra o Peru com 10, o Carlão não tem que ficar tão atrás, tão recuado. Tá, tá aqui. Não, aqui, agora. Olha, tem escolha do Iquique. Os homens aí em cima da gente. Segura, segura. Bom. Vai com ela, Crista, vai embora. Boa jogada feita ali pelo João Pedro. Aí o Livelton do Santos Futebol Clube. Christian. O time do Peru marca direitinho. Isso ao vivo, arroba bandesportes.com.br. Christian. Jogou por ali o... Número 5 do Brasil. Número 5, Bolívia e Paraguai. Que nós não temos nada com isso. Também não vamos transmitir esse jogo. Agora tem esse goleiro, não sei. Ele fez uma belíssima defesa, né? Mas de vez em quando tem pessoas que ele vai bater uma borboleta ali na frente, né? Carlão marca ele, segura o jogador. Mas o Carlão não roubou. Só tem que jogar lá na frente, ele não tem nada o que fazer aqui atrás. Olha lá, vai embora. Aí o teu lugar é não chegar, não. Do Internacional de Porto Alegre. O time que tem a maior base do Brasil. Base que eu digo divisões de base. 4 na seleção sub-20, mais 3 nessa aí. Pronto, acabou a brincadeira. Eu me chamo Joaquim Felipe, tenho 27 anos. Tira isso. Muito obrigado pela sua mensagem. Lá vem ela de novo. A falta é contra a equipe peruana. Muda, Felipe. Classificação automática para o campeonato mundial. Tá bom, você está até dando uma explicação, por quê? Então, os dois campeões mais duas vagas desse outro quadrangular. Os dois campeões. Se você, na regra, diz o quê? Na regra diz. Eles começaram, o Peru veio pra cima da gente de boca aberta, né? Querendo tomar uma pinguinha. A bem da verdade, no primeiro tempo, o Brasil fez um gol. Fora a seleção do Brasil, quais as outras seleções favoritas para conquistar o Sub-17? Eu mando um abraço aqui para os corintianos de 5-0 em cima do Peru. Vamos lá. Nós já estamos aqui com quase meia hora. Está meio duro de fazer 5 aí. O povo tem dado muita emoção e esse menino parece um digno sucessor. Olha que boa bola aqui, ó. Agora, será passa para o Coutinho. De bola feita pelo Zezinho. Olha quem está descendo daquele lado lá, o Christian.
Aqui atrás está o Wellington. Levanta. Abriu um pra lá ou pra cá. Agora os homens. Olha o peru em cima da gente aí. Vamos, Guilherme. Vamos, Guilherme. Uma, Cristiano. Isso. Logo depois de Brasil. É, então, é. O nosso amigo que chegou agora falava, ah, mas o Brasil tá ganhando, vocês estão criticando. Não, o Brasil podia ter ampliado o placar. Agora, o segundo gol do Brasil, né? Tô te passando uma coisa. Porra, deixa... Rafael Marchiori de Itajaí, Santa Catarina, e Chico Folletti de Chapecó. Eu e meu sogro estamos aqui acompanhando. Muitíssimo obrigado pela sua mensagem. Aqui em Palmas, o Tocantins, já para o William, camisa 9, entrar. Muito grato. Eu pedi, não sei se vai entrar. William. Do jeito que tá, não vai dar tempo nem pro Fernando entrar, porque a bola não sai. Para ajudar o menino, olha o Coutinho aí. Chegou daquele lado lá, então, o Christian. Parece que a Colômbia veio cheia de maracuteco para cima da gente. Agora é a nossa primeira boa descida daquele lado com o lateral, Christian. Reclamaram que a bola bateu na mão de um colombiano lá. Eu não vi nada, você viu, Palinha? É, foi uma bola que ele não foi com a intenção, né? Pegou a bola na mão rápido, ele viu que o árbitro entendeu assim, por isso não marcou o pênalti, né? Foi tão rápido que ele... É. É pro João, aqui o 8, dá pro 8. O Wellington não vai continuar no jogo, hein, Silvio? Arrumar uma fórmula de tentar trabalhar essa bola não usando só o Coutinho. Então a bola cai no pé do Coutinho, já sofre uma falta e vai ter uma marcação individual com ele aí. Voltou no brasileiro. Faltando 20 minutos para as 9 da noite. Lá na Inglaterra, ele falou que era meia-noite e 25, então agora foram 20 para 1 lá em Londres. E... Ah! Fala, Adrão! Acabei de chegar e vejo que estamos tomando mais, né, meu? Estão confiantes, né, senhor? Tá encontrando um espaço para poder jogar. O que eles estão fazendo é o que nós teríamos que fazer, né? Trabalhar essa bola. Essa é a voz do Luiz Guilherme.